Olá, boa tarde. O governo agora já está no ar. A gente começa falando de infraestrutura. O governo federal autorizou o início das obras de duplicação e construção de vias marginais da travessia urbana de Formosa em Goiás, na BR-020. A rodovia liga Brasília-Fortaleza, no Ceará, e é um importante corredor de escoamento do agronegócio. Também foi autorizada a construção da ponte sobre o rio Araguaia, na BR-080, entre Goiás e Mato Grosso. Com 4 quilômetros de extensão, a obra deve facilitar o transporte de grãos produzidos na região. O ministro da Defesa, Fernando Azevedo, esteve hoje em Macapá com o presidente do Senado, Davi Alcolumbre. Na capital do Amapá, o ministro acompanhou as ações das Forças Armadas na Operação Covid-19 de combate à pandemia do novo coronavírus. No estado, além de atividades com a desinfecção de locais e o transporte de medicamentos, as Forças Armadas também trabalham na capacitação de profissionais de saúde do Hospital Universitário da capital. A apreensão de drogas pela Polícia Rodoviária Federal triplicou nos meses de junho e julho em relação ao mesmo período do ano passado. O trabalho de fiscalização, proteção e repressão foi destaque num evento comemorativo pelos 92 anos da PRF. As ações da PRF vão desde a fiscalização das rodovias federais até a apreensão de produtos florestais ilegais e drogas. Só nessa quinta-feira foram apreendidos 1.200 quilos de maconha em Mato Grosso do Sul, 127 quilos de pasta base de cocaína no Paraná e 66 mil comprimidos de anfetamina na Bahia. Em junho e julho, triplicou a apreensão de drogas pela PRF em comparação ao mesmo período do ano passado. E nos últimos dois meses, vários recordes de apreensões já foram alcançados pela instituição. A Polícia Rodoviária Federal ganhou um novo programa de digitalização para reduzir custos e melhorar o serviço ao cidadão. É nesse sentido que ganha um destaque o desenvolvimento das nossas competências e o investimento em tecnologia para que a gente antecipe o futuro, impulsione nossa eficiência e potencialize o compartilhamento do conhecimento. Por videoconferência, aqui no Palácio da Alvorada, o presidente Jair Bolsonaro reforçou o apoio à PRF e lembrou os 600 novos policiais rodoviários que estão fazendo um curso de formação em Santa Catarina e começam a trabalhar em novembro. Eles se somam aos atuais 10.500 policiais da PRF que patrulham os 70 mil quilômetros de rodovias federais em todo o país. Não existe melhor reconhecimento da nossa parte em colaborar nessa formação. Porque quanto mais tivermos e melhores preparados na pista esses homens e mulheres, o Brasil será muito bem servido. A gente fica por aqui, nos vemos logo mais na próxima edição.